Eu queria saudar a todos os irmãos, desejar que todos ocupassem os seus lugares para darmos início ao nosso momento de culto a Deus. Ainda faltam alguns dias para a data convencional do Natal, mas nós já comemoramos na nossa congregação, na nossa igreja, hoje. Portanto, este momento marcante na história da humanidade. E quero então dar as boas-vindas a todos os irmãos e amigos que nos estão aqui conosco esta manhã com o propósito de celebrarmos a esse grande Deus que nos presenteou com a oferta de maior importância que é o seu próprio filho. E não há melhor maneira de fazê-lo do que por um meio da vinda do seu filho unigênito, e nós só podemos responder com louvor, com adoração, com ações de graças também. Então vamos ter esse primeiro momento de prelúdio que será cantado. Então os irmãos irão ver o prelúdio, não só ouvir o prelúdio, mas também ver e ouvir este momento enquanto nos concentramos, enquanto vemos em silêncio também e em oração, pedindo ao nosso Deus que nos assista esta manhã, aqui. E aguarda o grande Rebento de Jesus,
e aos filhos Deus renova a fé. Que a morte possam dominar e a vida eterna alcançar. Dai glória a Deus, ó Israel, virá em breve Manuel. Descerra o céu de todo bem e ali na porta que abrirás suprema glória nos darás. Dai glória a Deus, ó Israel. Amém. É como os anjos anunciaram, né? Glória a Deus nas alturas. É a mensagem bíblica da encarnação do Filho de Deus deve empolgar os nossos corações. O grande milagre que Deus realizou deve ser uma mensagem constantemente a mexer com a nossa própria estrutura pessoal. Sempre que nos lembramos deste Filho de Deus que veio como presente, a maior dádiva para a humanidade. E nós podemos continuar a louvar esse grande Deus, engrandecendo e exaltando o seu nome e também lendo a sua palavra, porque é através da sua palavra que nós conhecemos o seu amor, o seu plano de salvação e aquilo que ele espera também desta humanidade para a qual enviou o seu Filho unigênito. Portanto, vou pedir aos irmãos para ficarem de pé e vamos então fazer uma leitura bíblica. Já há alguns séculos antes do nascimento do Senhor Jesus Cristo, já havia uma previsão, já havia um anúncio prévio daquilo que iria acontecer alguns séculos depois, o que mostra que o Deus que dirige a história é um Deus que está fora do nosso quadro, da nossa limitação do tempo, porque Ele já diz as coisas e já as revela aos seus servos mesmo antes delas acontecerem. Então vamos ter algumas leituras, alguma leitura aqui, e eu vou pedir aos irmãos então para acompanharem a ordem que aparece ali na tela. Diz assim a palavra do nosso Deus: o povo que andava em trevas viu uma grande luz, e sobre os que habitavam na terra de profunda escuridão resplandeceu a luz. Porque tu quebraste o jugo da sua carga e o bordão do seu ombro, que é o cetro do seu opressor. Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o governo estará sobre os seus ombros. E o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Do aumento do seu governo e da paz não haverá fim. O zelo do Senhor dos Exércitos fará isso. Ele vem para reinar. Ainda veio como um reino não conhecido por todos, mas foi implantando o seu reino. E um dia regressará, voltará, para estabelecer definitivamente o seu reino de forma mais visível. E nós podemos cantar em forma de pergunta: quem é o menino?
de que o mundo fala? Por que todo mundo celebra? Qual é a diferença entre todos os outros meninos e este menino que nasceu no primeiro século? E a Bíblia mostra que aquele era um menino especial que veio trazer salvação aos homens. Então vamos cantar, louvar esse grande e soberano Deus. Que vem em nome do rei, da descendência de Davi, mas ele também é a raiz do próprio Davi. Ele veio para reinar. Amados, nós estamos aqui com o propósito de prestarmos um culto conjunto ao nosso Deus. E neste momento eu queria pedir aos irmãos para saudarem quem está ao vosso lado, cumprimentar, desejar um Feliz Natal. Este é o último domingo antes então do dia propriamente dito, e nós estamos aqui para louvar esse grande Deus. Assim como Deus saudou a humanidade, nós então também nos saudamos com essa mensagem de paz aos homens. Glória a Deus nas alturas, mas entre os homens deve reinar a paz. E nós queremos transmitir esse shalom de Deus para que governe os nossos corações. Ainda continuamos a fazer a leitura bíblica, porque é este livro que nos fala então da grande mensagem de Deus. Mas antes disso, nós teremos ainda uma mensagem musical. Por isso vou pedir aos irmãos para ficarem assentados. Então vamos ver mais um vídeo, ouvir e ver uma mensagem cantada pelos anjos. Portanto, aqueles que foram enviados por Deus para transmitir a mensagem aos humanos. Essa mensagem não era para os anjos, era para os humanos. Mas aquele grupo de anjos foi enviado então para transmitir essa boa notícia aos humanos, porque de facto o Evangelho tinha chegado aos homens, a boa notícia também. Então, anjos.
Esta é uma mensagem maravilhosa da parte do nosso Deus. Vou pedir mais uma vez para os irmãos ficarem de pé. Hoje é um culto interativo. Ouvimos, vemos e nós também respondemos como congregação, não é? Embora aqueles que participam também façam parte da nossa congregação. Mas queremos fazer deste culto um momento de celebração ao nosso Deus. Ainda fazendo mais uma leitura bíblica que nos fala da glória que deve ser dada a Deus. Esta honra, esta dignidade, este peso que deve ser atribuído àquele que criou o mundo, mas também àquele que veio para socorrer o mundo quando não havia outra possibilidade do problema humano ser resolvido. Então diz assim o texto bíblico. Ora, havia naquela mesma região pastores que estavam no campo e guardavam durante as vigílias da noite o seu rebanho. O anjo, porém, lhes disse: Não temais, porquanto vos trago novas de grande alegria, que o será para todo o povo. Do aumento do seu governo e da paz não haverá fim. O zelo do Senhor dos Exércitos fará isso. Glória a Deus nas maiores alturas e paz na terra entre os homens de boa vontade. É sempre essa mensagem. Glória a Deus nas alturas. E essa glória deve ser manifestada também aqui na terra. E entre os homens deve reinar a paz, porque o Príncipe da Paz foi enviado por Deus. Então nós vamos cantar mais uma vez ao nosso Deus. Proclamaram anjos mil. Natal, Natal, Natal.
encheu-nos o Rei Divinal. Vamos em oração agradecendo a esse grande e soberano Deus, reconhecendo a sua salvação também. Vou pedir ao pastor Joelho para nos dirigir uma palavra de oração, engrandecendo, admirando este soberano Deus que continua a cumprir o seu plano de salvação. Enviou o seu Filho e esta obra continua a realizar-se, salvando homens e mulheres que estavam longe de Deus. Vamos agradecer ao nosso Deus. Pai, nós te louvamos e nos alegramos com o nascimento de Jesus. Te agradecemos porque este mistério, este milagre que nos ultrapassa, é a prova extraordinária da tua graça, do teu cuidado, do teu amor para connosco. Que tenhas deixado a glória para aceitar viver entre nós, quando éramos ainda inimigos, nos nossos pecados separados de ti. Mas te louvamos, Senhor, porque a tua glória foi manifesta através da vinda de Jesus, através da sua vida, da sua obra, da sua morte, da sua ressurreição. E nele nós temos a paz contigo e podemos voltar a esta relação que é a nossa salvação. Nós te pedimos, Pai, que a alegria genuína e verdadeira do Natal, a alegria do nascimento de Jesus, a alegria da chegada do Salvador, possa estar com cada um de nós e possa estar nos nossos lábios à medida que lidamos com aqueles que estão à nossa volta e que não conhecem o verdadeiro Natal. Faz da tua igreja testemunho, como os anjos, os pastores e os magos, nós possamos anunciar que Jesus nasceu, ele é o Salvador. É no nome dele que nós oramos. Amém. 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 Podem sentar-se, irmãos. Temos mais uma mensagem musical. Ouvindo e fiéis. Vamos ver e ouvir esta mensagem que convoca, que convida a todos os fiéis para celebrarem esta mensagem maravilhosa também. Vamos ouvir e ver. Ouvindo fiéis, te ouvindo.
ouvinde, adoremos a Nosso Senhor. Este é o convite que é feito a todos aqueles que reconhecem esta obra maravilhosa que Deus realizou. Queria aproveitar esse momento para dar alguma informação aos irmãos. A informação já foi dada, mas para cimentar ainda, que teremos o nosso culto de Natal no dia 25. Portanto, às 11 horas da manhã. Então, teremos todo o tempo para vir aqui, celebrar o nosso culto e também nos dirigirmos para as nossas casas sem qualquer problema. Então, já que o Estado ainda, as autoridades ainda nos dão espaço para continuarmos as nossas atividades, nós também vamos aproveitar aquilo que nos vai sendo possibilitado. Então, no dia 25, nós teremos o nosso culto às 11 da manhã. E também queria lembrar a todos que quem trouxer a sua oferta e quiser deixar, portanto, a saída, há um espaço para colocar as ofertas. Os congregados frequentes já sabem que é assim, mas de vez em quando temos pessoas que nos visitam e que não sabem como é que se procede. Então, à saída, portanto, podem colocar as suas ofertas ali no espaço indicado para tal. Eu queria convidar os irmãos para abrirem comigo o texto que se encontra no Evangelho segundo Lucas. No capítulo 2. Enquanto os irmãos abrem o capítulo 2 do Evangelho segundo a narrativa de Lucas, eu quero colocar logo a pergunta para a nossa reflexão. Qual é o nosso maior sonho? Se alguém nos perguntasse, qual é o teu maior sonho de vida? O que é que gostarias de alcançar nesta vida? Qual é o sonho que tu tens? O que é que tu gostarias de atingir, de alcançar, de conseguir antes, por exemplo, de morrer? Ou vamos colocar a pergunta de uma forma diferente. Se Deus nos perguntasse, olha, dá-me uma razão, tu podias morrer hoje, mas dá-me uma razão para te deixar mais alguns dias aqui na Terra. Uma única razão. Para que eu te mantenha vivo ou viva. Qual seria a nossa resposta? Depois de uma reflexão profunda. Então é com base nessas duas perguntas que eu queria convidar os irmãos a abrirem então este texto a partir do versículo 25. Lucas é aquele evangelista que nos dá mais pormenores naquilo que conta. Nós sabemos quando lemos o Evangelho segundo Lucas e também lemos o livro de Atos dos Apóstolos, que são, no fundo, dois volumes, digamos assim, da mesma mensagem, ou da mesma pesquisa que Lucas fez. E temos que chamar esses livros mesmo de pesquisa, porque ele diz isso tanto no início do Evangelho, como também no início do livro de Atos dos Apóstolos. Ele fez uma pesquisa, ele consultou as fontes vivas, pessoas que estavam presentes, que participaram da vida do Senhor Jesus Cristo, e ele queria dar uma informação acurada ao seu amigo Teófilo. Ele disse, não, eu queria te dar uma mensagem, algum texto, alguma documentação credível sobre aquilo em que tu já tens alguma fé. Mas eu queria oferecer-te uma matéria probatória para que a tua fé ficasse confirmada de facto. E ele diz no seu Evangelho e também no livro de Atos dos Apóstolos que fez uma pesquisa profunda, consultou testemunhas, levantou dados, fez o seu inquérito. Portanto, um investigador, digamos assim, como nós conhecemos hoje, como algumas pessoas fazem hoje em dia. E aquilo que ele vai registrar, no fundo, é o fruto, é o resultado da sua pesquisa e da sua investigação. E basta lermos o seu Evangelho para chegarmos a essa conclusão. Ele entra em pormenores nos quais nenhum outro evangelista entrou para nos dar o relato do Senhor Jesus Cristo. É claro que os quatro evangelhos se complementam, se completam. Mas Lucas é aquele que nos dá alguns pormenores muito interessantes na sua busca, na sua pesquisa também. E se nós lermos esse evangelho com cuidado, nós iremos reparar que Lucas vai mencionar, sobretudo, no seu evangelho, vai destacar pessoas fracas. Aquelas pessoas que facilmente podiam ser esquecidas. Por isso é que nós encontraremos algumas informações que Lucas nos dá. Nem Mateus nos dá, nem Marcos dá, nem o próprio João dá também. Mas na pesquisa de Lucas, na consulta que Lucas fez, aquelas histórias fizeram todo o sentido para apresentar um filho de Deus, mas também que era humano e que lidou com seres humanos,
mesmo aqueles desconhecidos. E algumas histórias que Lucas menciona aqui, só as conhecemos aqui no seu Evangelho. Nas cartas, essas pessoas já não são mencionadas. Nos outros evangelhos também não são mencionados. Só Lucas menciona essas pessoas aqui. E a menção que temos aqui é a única que nós encontramos na palavra de Deus. Então Lucas fez tudo para nos mostrar um pouco a tensão que existe no próprio evangelho. E nós não podemos ler a notícia da vinda do Senhor Jesus Cristo sem encontrarmos essa tensão propositada. É que o nascimento do Senhor Jesus Cristo é um nascimento intrigante, de facto. Nós que viemos 2000 anos depois, a lemos com uma naturalidade, mas não foi um nascimento natural. Não foi normal o que aconteceu aqui. Toda a informação que foi dada aos humanos criou um ponto de interrogação. Porque é algo que estava a ser prometido fora do normal. E Lucas vai gastar o seu tempo para mencionar essa tensão. Ao mesmo tempo, quando nós lemos o Evangelho, nós encontramos, por um lado, glória, mas por outro, humildade. E é essa tensão que Lucas quis apresentar. Ao mesmo tempo que essa mensagem é a maior de todas as mensagens que podiam ser dadas aos seres humanos. Mas os destinatários dessas mensagens que Lucas vai mencionar no seu Evangelho são praticamente o contraste da glória. São pessoas desconhecidas, pessoas não mencionadas, pessoas que não pertenciam a classes, digamos assim, de pessoas conhecidas naquele momento. Por isso é que eles aparecem no Evangelho. Nós sabemos que essas pessoas existiram e o que é que Deus disse a essas pessoas e nunca mais voltaram a aparecer no relato bíblico. Mas a lição fica para todos nós. Que é o mesmo Deus da glória. É um Deus dos humildes, dos simples, dos fracos, dos esquecidos. Quando nós enfrentamos os nossos dilemas da vida, no nosso silêncio, muitas vezes nem mesmo o vizinho ao lado sabe aquilo que se passa conosco. Lucas quer ensinar-nos uma grande lição, que há um Deus que conhece esses dramas todos. Mesmo aquelas pessoas que não têm nome nos telejornais, nem a sua vida se torna notícia nas informações das televisões. Mesmo a essas pessoas, Deus tem um interesse muito especial. E ele tem uma mensagem muito especial para elas também. Porque esse que nasceu veio para todas as pessoas, independentemente da sua classe. E Lucas vai mencionar duas pessoas aqui, e eu queria que os irmãos me acompanhassem nessa leitura bíblica, a partir do versículo 25. Nós estamos no quadro do Natal, e a figura, a personagem principal é o Senhor Jesus Cristo, sem dúvida. Mas de uma forma tão impressionante que esta vinda envolveu algumas pessoas. E propositadamente Deus foi indicar, foi escolher as pessoas menos favorecidas, menos prováveis, aquelas que nós nunca colocaríamos na nossa lista para serem as pessoas que recebessem a primeira informação dessa mensagem gloriosa. Mas a Bíblia diz sim, Deus foi falar com essas pessoas. Já vimos que os anjos dirigiram-se aos pastores, pessoas de pouca credibilidade naquela sociedade. Porque o seu próprio trabalho, a sua profissão, exigia dessas pessoas muitas vezes a quebra da lei. Porque eles tinham que ficar às vezes sábados para cuidar dos animais. E diante dos outros religiosos, os pastores eram as pessoas que menos cumpriam, digamos assim, as regras da lei. E é a essas pessoas que o exército angelical foi dar a informação. E algumas famílias humildes que receberam essa informação. Não os sacerdotes que dominavam lá no templo. Não os nobres, os religiosos, os dirigentes, o Sinédrio, nada disso. Mas Deus foi escolhendo famílias humildes, pessoas humildes, para transmitir a sua mensagem gloriosa. E aqui vemos duas dessas pessoas, e eu queria entrar rapidamente ler esse texto para a nossa reflexão. Lucas capítulo 12, a partir do versículo 25. Vou pedir aos irmãos para ficarem de pé. Diz assim o texto da palavra do nosso Deus. Havia em Jerusalém um homem chamado Simeão, homem este justo e piedoso, que esperava a consolação de Israel, e o Espírito Santo estava sobre ele. Revelara-lhe o Espírito que não passaria pela morte antes de ver o Cristo do Senhor. Movido pelo Espírito, foi ao templo, e quando os pais trouxeram o menino Jesus para fazerem com ele o que a lei ordenava, Simão o tomou nos braços e louvou a Deus, dizendo:
Agora, Senhor, podes despedir em paz o teu servo, segundo a tua palavra, porque os meus olhos viram, ou já viram, a tua salvação, a qual preparaste diante de todos os povos, luz para a revelação aos gentios e para a glória do teu povo de Israel. E estavam o pai e a mãe do menino admirados do que dele se dizia. Simeão os abençoou e disse a Maria, mãe do menino, eis que este menino está destinado tanto para a ruína como para o levantamento de muitos em Israel e para ser alvo de contradição. Também uma espada traspassará a tua própria alma para que se manifestem os pensamentos de muitos corações. Havia uma profetisa chamada Ana, filha de Fanuel, da tribo de Azer, avançada de dias, que vivera com seu marido 7 anos desde que se casara, e que era viúva de 84 anos. Esta não deixava o templo, mas adorava noite e dia em jejuns e orações. E chegando naquela hora, dava graças a Deus e falava a respeito do menino a todos os que esperavam a redenção de Jerusalém. Até aqui. Ó nosso Deus, nós te louvamos pela tua mensagem maravilhosa. Nós exaltamos o teu nome pela tua glória e por esta mensagem de Natal. Uma mensagem gloriosa, mas dirigida a homens e mulheres simples e humildes, mesmo aqueles que são desconhecidos. Mas diante dos teus olhos, ó Pai, eles são agraciados, favorecidos por ti. Fale aos nossos corações. Esta é a nossa mensagem de gratidão e de louvor. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Podem sentar-se. Jesus, portanto, é essa mensagem da glória de Deus aos humanos. Portanto, qual é o maior sonho? Qual é o nosso maior sonho? O que é que daria sentido à nossa vida se alguém nos perguntasse? O que queres que te aconteça na vida? Qual é o alcance maior? Chegando lá, a pessoa pode dizer assim, sinto-me satisfeito com isso. Nós fomos criados por Deus como seres necessitados e nem sempre estamos satisfeitos. E as nossas pequeníssimas satisfações, em pouco tempo, digamos assim, perdem a sua razão de ser. Nós sentimos-nos com fome e pensamos que vamos devorar o mundo todo e quando nos é apresentado um prato, passados alguns minutos, já estamos cheios, não queremos mais. Nós sentimos sede, encontramos uma garrafa de água bem fria, bem fresca e bebemos, de repente já não conseguimos mais. Portanto, mesmo essas necessidades são limitadas. Nunca são o nosso maior desejo, de facto. E a pergunta mantém-se. Qual é o maior desejo da nossa vida? O que é que nos daria, de facto, uma plena satisfação nesta vida aqui? E Lucas apresenta-nos duas pessoas aqui. Primeiro, esse Simeão, cujo nome significa aquele que ouve. É muito interessante. E essas histórias que Lucas conta aqui não são mencionadas em nenhum outro evangelho. Mas Lucas fez questão nas suas pesquisas de apresentar-nos o primeiro momento em que Jesus entrou no templo, depois do seu nascimento. E Lucas faz questão de dar esse pormenor, que a primeira vez que esse grande menino, que este filho de Deus, foi levado àquela casa de adoração, algo aconteceu ali. E não aconteceu na classe mais elevada que dirigia o templo, não. Lucas menciona duas personalidades aqui, Simeão e Ana. Segundo Simeão, nós não sabemos mais nada em relação a tudo aquilo que a Bíblia vai dizer, nem da própria Ana também. Mas Lucas quis deixar claro que o Messias, o Salvador, teve um encontro na sua infância com essas duas personalidades aqui. E diz o texto bíblico que este homem, que podia ser já um homem de avançada idade, este homem era justo e piedoso. Essa dupla menção aqui é muito interessante. Ou seja, era uma pessoa reta, uma pessoa correta, mas também uma pessoa devota. Ou seja, um crente verdadeiro. E diz assim que este homem esperava a consolação de Israel. Esperava pelo livramento de Israel. E alguém que alimentava a sua fé na promessa messiânica. Digamos assim, é um homem que ouvia as profecias do Antigo Testamento e continuava fiel, aguardando as promessas de Deus até a vinda do Messias que viria para libertar Israel. E outra questão e outro assunto e outro, que chama a nossa atenção aqui é a menção que Lucas faz do Espírito Santo. Muito interessante que tudo o que está a acontecer aqui aconteceu antes do dia de Pentecostes.
Mas Lucas, no seu relato, vai cimentando que a vida daquele homem foi uma vida dirigida pelo Espírito Santo. Aliás, Lucas faz isso. Mesmo quando menciona Isabel, prima de Maria, mesmo quando menciona a própria Maria, ele vai deixando claro que o Espírito Santo já estava a trabalhar nas pessoas também. É claro que ele seria derramado no dia de Pentecostes, mas antes disso o Espírito Santo já operava. E a vida deste homem foi uma vida plena do Espírito Santo também, porque ele foi sempre sendo orientado. E diz o texto bíblico que ele foi-lhe revelado pelo Espírito Santo que não passaria pela morte antes de ver o Cristo do Senhor. Em português não dá muita ênfase, mas no original grego significa que foi prometido a este homem que não veria a morte sem ver Cristo. E isso é muito importante. Ou seja, ele não iria contemplar a morte, não iria passar pela morte, mas a ênfase dele é que nunca se confrontaria com a morte antes que os seus olhos vissem o Messias prometido. Que promessa maravilhosa! Ele podia viver 50, 60, 70, 80, 90 anos. A promessa da parte de Deus é que ele nunca veria a morte antes de ter visto o Cristo do Senhor, ou seja, o Messias do Senhor. E mais uma vez Lucas vai enfatizando, dizendo que movido pelo Espírito Santo, num determinado dia, este homem vai ao templo. E vejam aqui, eu não diria a coincidência, mas a providência divina. Um homem justo, um homem piedoso, um homem que tinha recebido a promessa da parte do nosso Deus, e num determinado dia, nós diríamos casualmente, acidentalmente, mas no plano divino, tudo estava encaixado dentro da providência. Este homem se dirigiu ao templo, provavelmente como fazia muitas outras vezes. E quando chega naquele dia, algo extraordinário acontece. E diz o texto que, e quando os pais, ele foi movido até o templo, e quando os pais trouxeram o menino Jesus para fazerem conforme o que a lei ordenava, Simeão o tomou nos braços e louvou a Deus. É muito interessante que entre muitas crianças, provavelmente naquele dia havia muitas crianças a terem trazidas no templo. Afinal de contas, todo rapaz que nascesse em Israel, depois da circuncisão, tinha que ser levado ao templo para ser apresentado, não batizado, mas apresentado, consagrado. Como Deus tinha dito, todos os primogênitos seriam ofertados ou consagrados a mim, então qualquer família levava o seu filho ao templo no dia da apresentação e ia apresentar as ofertas que eram exigidas também. E nós vemos que Deus vai escolher exatamente esta família, e é bom enfatizar e reenfatizar isso, essa família humilde de José e Maria, do qual ou da qual viria o grande Messias. A oferta que eles vão trazer ao templo mostra claramente que nem José nem Maria pertenciam a uma classe superior. Porque segundo Levítico, capítulo 12, quando alguém levasse o filho para ser apresentado no templo, tinha que levar um cordeiro e um pombo. Portanto, duas ofertas. E nem todas as famílias podiam levar o pombo. E lá no livro de lei diz assim, se a família não for uma família em condições, for uma família limitada economicamente, então em vez de um cordeiro e um pombo, deve levar um par de pombos. Então um dos pombos serviria como? Iria substituir o cordeiro, que a família não pode levar porque não tem condições financeiras, e o outro pombo então seria o outro sacrifício. Então o animal seria como holocausto, uma oferta a Deus de gratidão, e o outro seria por expiação da parte da mãe, porque todo o fluxo no Antigo Testamento, tudo que sai do homem é como alguma coisa morta. Por isso é que mesmo os sacerdotes, quando serviam no templo, tinham que vestir-se de tal forma que não transpirassem, porque tudo que sai do corpo como fluido era considerado como parte morta da vida. E o sangue era a mesma coisa. Por isso é que quando a mulher tinha a luz, ela tinha que ficar separada durante um tempo, porque saiu sangue dela, e a Bíblia chama isso impureza, mas no sentido de que saiu um fluxo do corpo que é vivo para a morte. Então ficaria um tempo até a sua purificação. E completado esses critérios todos, e havia diferença entre quando se tinha um rapaz ou quando se tinha uma mulher. Quando se tinha um rapaz, a mulher tinha que ficar 33 dias antes de se juntar à congregação, ao culto. E quando se tinha, se dava à luz uma menina, então esse número se dobrava, não é? Em vez de 33 dias, ficava 66 dias até o tempo da purificação, e assim a mulher podia juntar-se às outras pessoas. Mas depois de cumprir-se tudo isso, então, José e Maria levaram o filho até o templo, e este homem, naquele dia, pega nesta criança. E ele vê não apenas mais um menino que nasceu em Israel.
Ele vê naquele menino a própria salvação, diz o texto, que quando ele segurou o menino nos seus braços, louvou a Deus. A vinda do Senhor Jesus Cristo deve provocar sempre uma atitude de louvor a todos aqueles que celebram o Natal, não como o mundo o celebra, mas com o significado bíblico da maior dádiva de Deus à humanidade. O que me preocupa, o que pode ocupar a minha mente, não é tanto ter a mesa cheia no dia em que a família se reúne. O mais importante é que o meu coração agradeça a Deus pela vinda do Senhor Jesus Cristo. E este homem estava ali no templo, pegando naquele menino, diz o texto bíblico, e ele louvou a Deus. E as palavras que dirigiu são muito importantes. Versículo 29. Agora, Senhor, podes despedir em paz o teu servo, segundo a tua palavra. Ou seja, segundo aquilo que tu prometeste. E qual foi a razão para Simeão dizer assim? Eu atingi o alvo dos meus objetivos. A morte pode chegar hoje. O propósito maior da minha vida foi alcançado. E o que é que motivou aquele homem a dizer assim? Eu não preciso de viver mais. Reparem que Simeão não diz assim: Deus, eu posso viver mais um pouco, ou eu posso partir agora, porque já tenho idade, porque já vi os meus filhos, porque já conheci os meus netos, porque já fiz isso tudo na vida. Nada disso. A única razão que Simeão apresenta para que Deus o pudesse chamar para si é que os seus olhos tinham contemplado a própria salvação. Repare que ele nas mãos tinha apenas um menino, mas nos olhos proféticos de Simeão, aquele menino era muito mais do que um simples menino. E ele não diz que os meus olhos viram o Salvador. É muito interessante isso. Ele diz, os meus olhos viram, contemplaram a salvação. Ou seja, a própria encarnação da salvação está aqui nos meus braços. Portanto, Deus, eu já atingi o meu objetivo de vida. Eu posso partir e vou alegre. Oh, amados, qual é o sentimento que o nascimento de Jesus provoca em nós? Quando nós pensamos no Natal e lemos o relato bíblico, que aquele que é o Filho Eterno de Deus, habituado a receber honras e glórias dos anjos por toda a eternidade, ou desde que os anjos foram criados, ele decide deixar as suas mansões celestes para ser um de nós. Ele veio para ser um embrião, um feto, um bebê. Foi sustentado por Maria. Recebeu o leite daquela mãe. Trocou fralda. Sei que a família tenha dinheiro para tal. O próprio nascimento aconteceu numa manjedoura, não num hotel, não numa maternidade extraordinária. José e Maria não ficaram instalados lá em Jerusalém, num hotel qualquer de luxo, não. Nenhum lugar digno para ele nascer foi encontrado. Que atenção propositada da Bíblia. Como é que o Senhor da Glória viria a este mundo desta forma? É para nos mostrar que esse Deus glorioso, que salva a humanidade, ele é o Deus dos humildes, dos esquecidos, dos ignorados, daqueles que não são falados. E ele louvou a Deus, depois de dirigir algumas palavras aos pais também. Ele diz que essa salvação foi preparada para todos os povos. E essa salvação seria luz para a revelação às nações ou aos gentios. Mas também glória, honra, dignidade ao povo de Israel. Porque deste povo que foi feita a promessa do Messias, ele viria então para iluminar a todos, tanto os próprios judeus como também os gentios. Ele é o príncipe da paz, mas também o rei da própria luz. E ele veio como a luz do mundo. E Simeão contemplou tudo isso. E depois dirigiu algumas palavras particulares aos pais também. E eles ficaram admirados. Disse que também haveria de acontecer uma experiência na vida deste filho que iria trespassar o coração de Maria. Muito provavelmente ele está a falar da morte que o seu filho teria. E Maria um dia viu o seu coração rasgado quando viu o seu filho maltratado, humilhado, crucificado e traspassado por uma lança lá na cruz. Imagino como o coração de Maria ficou ferido. E tudo isso foi profetizado por Simeão. Mas, irmãos, para terminarmos, eu não queria deixar de mencionar a outra pessoa, porque Lucas propositadamente faz isso. Menciona Simeão com esse encontro, mas também menciona uma profetisa. Ele diz que, Simeão disse que o nascimento de Jesus Cristo seria para a contradição. E é sempre assim. É impossível ficar indiferente a Jesus Cristo. Quando ele nos é apresentado, ou nós o odiamos, ou nós o amamos.
Tem que ser assim. Ele não aceita a neutralidade, não existe isso. Portanto, ele viria exatamente para revelar os corações, aqueles que estavam por ele e aqueles que estavam contra ele. Por isso é que numa das vezes ele diz, quem não é por nós, é contra nós. Não há neutralidade na vida do homem. Não há agnosticismo. Não há neutralidade. Eu sou neutro, nem sou pró, nem sou religioso, nem sou contra, estou no meio. Se alguém me apresentar evidências, eu posso vir a crer. Isso não existe. É filosofia barata. Ou estamos com Cristo, ou não estamos com Ele, estamos condenados. E ele veio exatamente para colocar essa linha divisória. Mas Lucas ainda apresenta a profetisa Ana, uma das poucas profetisas aqui. Uma mulher simples de 84 anos. O texto não esclarece muito bem se ela tinha 84 anos ou ela era viúva há 84 anos. Em português é mais fácil, mas no original dá essas duas ideias aqui. Só que eu acho que a ideia é mesmo que ela tinha 84 anos neste dia aqui. Porque se não for assim, então nós podemos pensar que se ela viveu viúva 84 anos, podemos imaginar em que idade ou com que idade casou e com 7 anos a vivência com o marido, então ela podia ter mais de 100 anos, o que não era muito comum naquele tempo. Então dá a mesma ideia de que neste momento em que ele veio ao templo, ela tinha 84 anos, tinha vivido 7 anos. E os outros anos todos, essa mulher tinha decidido não voltar a casar-se, tomar essa decisão. E a sua vida era uma vida ligada ao templo. Diz, todos os dias ela estava no templo, com orações e jejuns. E ela não estava na igreja, não estava no templo daquele tempo para se sentar de um lugar para o outro e a fazer o quê? A ter conversinhas aqui, a falar mal dos outros, fofoca. Não, não. Essa mulher não era assim. A Bíblia diz claramente que ela estava ali para a oração. Era uma mulher temente a Deus. E era uma mulher também cheia de esperança, diz o texto bíblico, porque ela própria aguardava, esperava pela redenção, pelo livramento de Israel. Então aquilo que motivava essa mulher a ir todos os dias ao templo era essa esperança messiânica da libertação do povo de Israel. É muito provável que essa mulher vivesse mesmo lá, do que viesse da sua casa todos os dias para o templo. O templo era grande, havia pátio. E havia casas, pelo menos, onde os sacerdotes viviam. Provavelmente por ser uma profetisa e sendo uma pessoa conhecida, digamos assim, naquele núcleo da vida do templo, é que foi-lhe dado um espaço, provavelmente, lá perto do templo, o que facilitava que ela ficasse todos os dias no templo. Não importa, a Bíblia não diz isso. São conjecturas nossas. O facto é que ela não faltava estar no templo porque era a sua vida. Ela cultivou a sua vida com Deus. O seu relacionamento com Deus foi mantido de tal forma que ela não se interessou por mais um outro relacionamento humano. E a Bíblia diz que no mesmo dia, este homem, esta mulher que não deixava o templo, então foi ali e chegando naquela hora, dava graças a Deus. Simeão louvava a Deus e essa mulher agradecia a Deus no seu coração e falava a respeito do menino a todos os que esperavam a redenção de Israel. Repara, ela não conversava a toda a gente. Ela, como estava todos os dias no templo, provavelmente conhecia uma série de pessoas que também nutriam a esperança messiânica. E naquele dia, aquela mulher andou de banco em banco, de sítio em sítio. Sabem, este menino que está aqui é a redenção de Jerusalém. Aquilo que esta cidade maravilhosa aguardava durante séculos chegou. E este bebê aqui, que representa a redenção de Israel. Aleluia! Deus deu a revelação a esta simples mulher, uma pobre viúva, mas teve o privilégio de ter o seu nome colocado no livro sagrado de Deus. Porque naquele dia, ela agradeceu a Deus, não por qualquer outra coisa que tinha acontecido no templo, mas porque um menino especial tinha sido levado ao templo. E esta mulher também viu. Irmãos, eu quero terminar para dizer o seguinte. Natal é isso. É glória por um lado, mas também humildade por outro. É o Senhor da glória que vem, mas a forma como chega a este mundo mistura a humildade. Por isso é que ele veio para os humildes também. Para serem exaltados por ele. Graças a Deus, ele também alcança os grandes. Mas aqueles que o mundo esquece, nunca são esquecidos por Deus. Jesus veio para representar essa mensagem, por um lado de glória, de sublimidade, mas por outro também de humildade, e que cria essa grande tensão. E nós vamos terminar o nosso culto a Deus, louvando esse grande Deus, esse soberano Deus, cantando que o Salvador chegou.
Aquele Salvador foi visto, reconhecido por Simeão. E também foi reconhecido por Ana, aquela profetisa naquele tempo. Vamos ficar de pé e cantarmos que o nosso Salvador chegou. E nós podemos cantar e celebrar o Natal, porque a promessa foi cumprida. Nós te louvamos, oh, nosso Pai. Obrigado pela mensagem da salvação. Obrigado porque o Salvador chegou. E Ele tocou as nossas vidas. Elas foram transformadas. E Ele deu-nos vida, porque veio trazer vida. Ajuda-nos a reconhecer isso. A louvar-te como Simeão. E agradecer-te constantemente como a Ana. Obrigado porque Tu és um Deus dos humildes. Obrigado, Pai Santo, pela Tua salvação. Ajuda-nos a viver esta quadra, reconhecendo esta mensagem maravilhosa e este presente único e maravilhoso que Tu nos deste. Obrigado mais uma vez pela vinda, pela vida e pela obra do Senhor Jesus Cristo na cruz do Calvário. Guarda-nos ainda no resto desta semana. Proteja-nos, ó Pai. Ajuda-nos. Assiste-nos. Esta é a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Podem sentar-se, irmãos. Ter o pós-lúdio neste momento e depois do pós-lúdio então iremos terminar o nosso culto e o pós-lúdio também será ouvido e visto. Vamos louvar o nosso Deus com esta mensagem linda da noite de paz. É aquela noite que trouxe a mudança radical à humanidade.